Olá, pessoal. Boa tarde, boa noite, bom dia para todos que estão nos assistindo aí, dependendo do horário que você está acessando esse vídeo. Hoje nós vamos conversar sobre logística com o professor Aníbal Tavares. Ele é professor lá da Faculdade de Ciências Aplicadas da Unicamp, que fica em Limeira, e ele é especialista em otimização de sistemas elétricos, logística portuária. E a gente vai conversar com o professor Aníbal justamente sobre logística e novas práticas no setor de logística, o que já existe nessa área que a gente precisa conhecer, né, professor? Pequenos comerciantes ou grandes comerciantes ou empresas, enfim, mostrar para o pessoal o que é logística, alguns conceitos e o que já existe produzido sobre isso na academia que agora pode ser muito útil, né, nesses tempos que a gente está vivendo atualmente, que, enfim, até essa área de produção otimizada de produtos ou transporte vai sofrer aí algumas alterações com os tempos de pandemia. Então, desde já, muito obrigada pela conversa, professor, e falar para todo mundo que, primeiro, essa entrevista vai ser um pouco diferente, porque o professor Aníbal vai apresentar e fazer uma rápida apresentação, né, de alguns conceitos, enfim, e a gente vai fazer algumas perguntas para ele depois. Então, obrigada, professor, pela entrevista. Obrigado a você, Cristiane, pela oportunidade. Agradeço a todos a que estão nos assistindo pela atenção. E eu espero que essa entrevista, um pouco de apresentação, videoconferência e tudo, seja útil para aqueles que vierem assistir. Então, a ideia aqui é a gente colocar acessível certos conceitos e unir com as práticas que estão sendo adotadas agora no setor de logística, para que as pessoas, enfim, possam lidar com toda essa situação que a gente está vivendo da melhor maneira possível. Tá? Ótimo, muito bom. Então, fica à vontade, professor, para a sua apresentação Tá e bom. aí a Então, eu gente vou vai compartilhar. conversar. Sim, obrigado. Então, eu vou iniciar aqui o compartilhamento da minha tela, tá certo? Eu fiz uma pequena apresentação aqui. E é logística em tempos de epidemia. E se você achar interessante, Cristiano, por favor, me interrompa caso. Enfim, tem algum conceito, alguma coisa que não esteja clara. Ah, tá certo, professor. Eu Certo? posso fazer a pergunta durante a apresentação, então? Sim, por favor, eu Tá agradeço. bom, tá ótimo. Então, veja, isso aqui, na verdade, tem um vídeo bastante interessante, depois a gente pode disponibilizar o link, que foi uma videoconferência da qual eu participei, promovida pela Abralog, Associação Brasileira, de Logística, tá certo? E participou dessa videoconferência o iFood, o Mercado Livre, o Carrefour e o Alessandro aqui, que é representante da Abralog na questão de jurídica, tá? Certo. E o moderador foi o Pedro Moreira ali, tá certo? Representante da Abralog. E aí o que acontece? Eu vou resumir para vocês essa apresentação, acho muito interessante, mas o que foi colocado ali? Que foi modificado uma série de práticas em função desse tempo que a gente está vivendo, né? E a primeira coisa importante que me saltou aos olhos, que eu achei muito interessante, é que todas as empresas estabeleceram protocolos de segurança e limpeza. Isso é imprescindível hoje, inclusive para a questão da saúde dos próprios colaboradores. Veja, você não pode trabalhar se você não está bem de saúde, né? Então me chamou a atenção a adoção de, por exemplo, isso desde muito cedo, tá? Medição de temperatura, uso de máscara, uso de álcool gel. Tá certo? Então, todas essas empresas estão adotando essas práticas, além, é claro, de questões referentes a fundos, aí, a adoção de fundos para se houver algum problema de adoecimento e tal, em algumas empresas, Certo. especificamente que cuidam da entrega, né? Se houver adoecimento de alguns colaboradores, eles dão suporte. Uma outra coisa que me chamou a atenção foi que em algumas empresas houve a divisão em células de trabalho, tá certo? Para aquelas pessoas que têm que lidar com uma operação, você tem que movimentar a carga, você tem que arrumar o pedido do cliente. Então você teve uma divisão por células, a gente vai discutir em mais profundidade isso, tá? O que que significa divisão em células? Você tem uma equipe e essa equipe não conversa com outra equipe. Então aqui eu fiz um Certo. desenho, você tem um bonequinho, ele cuida de todas as operações para garantir a produção de um pedido, enfim, para efetivar
aquele pedido, e esse bonequinho aqui, esse grupo, por exemplo, não se comunica com esse, tá? Certo. Então, se tiver algum problema nesse grupo, você restringe, está restrito a esse grupo. Esse grupo não vai dar problema aqui também, tá? E isso aí é tudo novidade, professor. Eles fizeram tudo isso a partir desse contexto que a gente está vivendo, para enfrentar esse contexto. Exatamente, porque o problema é o seguinte. Veja, esse arranjo aqui, em que toda uma equipe faz todas as operações, ele exige um número maior de colaboradores. Então, inclusive, eles comentam na live ali, indicada, que eles fizeram uma contratação substancial. Algumas empresas contrataram mais 2 mil pessoas, 2.500 pessoas, tiveram que treinar. Quer dizer, foi todo um desafio para garantir essa questão aqui da segurança de quem está trabalhando ali, né? Certo. Para evitar problemas graves ali. E é claro que numa linha de produção tradicional, isso se torna um desafio ainda maior, né? Então veja essa linha de montagem aqui tradicional, como é As que você pessoas garante? ficam perto, muito perto uma das outras. Isso, exatamente. Porque o natural da linha de produção, para ser eficiente, você tem que ter um ambiente fechado, a linha, né? Então você vai ter a linha um do lado do outro aqui. Então lidar com essa situação para a indústria, por exemplo, não estamos nem falando ainda da indústria, mas para o setor de logística eles fizeram esse arranjo, para a indústria vai ser um desafio. Tá? A gente pode, inclusive, enfim, pegar mais material, como é que o pessoal da indústria está lidando dessa forma aqui. Como é que eles fazem um novo arranjo para garantir o funcionamento da linha de produção com a segurança? É um desafio. Tá? Certo. Aqui no caso, a gente tem uma outra medida que eles adotaram, que eu achei surpreendente, ao meu ver, que eles têm o rastreamento de todo mundo dentro do ambiente de trabalho. Como assim? Por exemplo, onde é que essa pessoa senta, né? Então, onde é que ela. Qual é o local que ela tem para ficar no refeitório? Tá certo? Então, a pessoa. Como se fosse uma marcação de viagem, né? Então, a pessoa 1 está aqui. Se essa pessoa vier a adoecer, então todas as pessoas que estão ao lado dela, tanto no refeitório quanto no ônibus, vão ser notificadas ou vão ser colocadas em quarentena. E eles desenvolveram esse sistema em menos de uma semana, o que eu achei surpreendente. Tá? Nossa, e eles desenvolvem esse sistema para colocar à disposição das indústrias ou porque eles são demandados pelas indústrias? Como que é, professor? Só para eu entender. Não, O eles trabalho um desenvolveram esse pouco. sistema porque era um requisito da questão da segurança. Você rastrear aquela pessoa, o trabalho daquela pessoa e ter a segurança de que se houver algum problema com aquela pessoa, você consegue, digamos assim, isolar, evitar que mais pessoas tenham problemas de adoecimento, coisa do gênero, né? Então, isso Então, já está em prática em algumas empresas brasileiras. já está em prática. Ele já tem esse monitoramento já, tá? Tá. Enfim, eu não sei, eles não entraram no detalhe de como que eles fizeram esse sistema, se eles adquiriram, enfim, mas eles já estão utilizando. Certo. Tá? E aí uma quarta coisa aqui que é importante, que eles mencionaram, que é a oscilação de demanda. Então eles falaram que no primeiro momento você teve demanda por produtos de limpeza, tá certo? Depois, num segundo momento, você teve demanda de produtos assim para consumo familiar. Grandes, enfim, grandes compras, né, nesse sentido. E depois agora você está vendo a compra de produtos para, enfim, para você ter um resguardo maior em casa, tá? Certo. E eles têm picos, então eles verificaram muita questão de picos, né? Enfim, esses picos aqui a gente pode até discutir, mas eles não passaram nenhum gráfico de perfil de demanda com datas, então fica mais difícil da gente discutir eventualmente como se deu em detalhes essa oscilação de demanda. Certo. Mas isso aqui, o importante da oscilação de demanda é como é que você garante o planejamento, né? Você vai fazer uma compra de um produto e de repente aquele produto tem uma alta demanda. Então Sim. aí você tem que buscar fornecedores alternativos, enfim, existe toda uma articulação complexa para você garantir o atendimento em função de oscilação de demanda, tá? Certo. Isso deve depender muito também da próprio andamento, enfim, do contexto, né, professor, do andamento, assim, das notícias, né, do que as pessoas recebem de informação sobre a situação atual, né? Por exemplo, em São Luís teve a questão do lockdown,
que ia ser decretado. Então, dias antes, as pessoas foram ao mercado fazer grandes compras, Sim. principalmente os mercados atacadistas. Uhum. Então, em função da possibilidade do que pode acontecer, as empresas têm que se organizar rapidamente. Não, não é questão de dias, né? Então, isso exige uma logística muito, muito afinada, um sistema muito bom para você garantir porque, veja, o cara não consegue produzir oscilar a produção dele em 20, 30% em uma semana. Então, você tem que buscar outros fornecedores, outras marcas. E isso demora tempo. Então, você tem que estar muito preparado para poder reagir a essas oscilações. Sim. Tá. Então, aqui, uma outra coisa que eu acho que é interessante, Cristiano, que tem surgido é a questão do marketplace. Né? Muita gente, isso já era uma tendência, tá certo? Mas na verdade é o seguinte: o que é o marketplace? É uma espécie de shopping center virtual. Então você tem digamos assim, eu não queria especificar uma marca, mas imagina que você tem um site e você anuncia naquele site, tá certo? Os seus produtos. E o site vai cuidar da questão da logística, da entrega, do pagamento, de uma série de coisas, né? Então, por exemplo, aqui, imagina que você tem foi feita uma compra, né? Isso aqui no site. E aí o que acontece? Você tem que cuidar, digamos assim, para que aquele produto que está disponível, de repente, numa loja aqui, esse produto que está nessa loja, ele vai conseguir, digamos assim, ser entregue através de um centro logístico para a pessoa que fez o pedido, né? Certo. Então, eventualmente você poderia ter no processo de compra, além digamos assim, dessa loja, você poderia ter outras lojas envolvidas e coordenar a entrega desses diferentes produtos de diferentes lojas para um único cliente pode ser um desafio, tanto em termos de digamos assim, de caminhões, equipamentos e do centro logístico, tá? Então, o que que acontece dentro do centro logístico, né? Porque na hora que você vai mandar os produtos para a pessoa, você tem que fazer a consolidação do seu pedido, Sim. daquele pedido. E aí, eu só vou mostrar um pouquinho, de repente, para essas pessoas que não conhecem. Isso aqui é uma foto de um centro logístico, você tem os caminhões aqui, por exemplo, chegando, né? Aqui normalmente você tem o ponto onde eles são as baias de entrega, né? São os pontos onde eles vão ficar. E obviamente depois você tem a saída dos pedidos. Então aqui você vê que tem vários módulos aqui. Você pode ter a saída aqui por trás, normalmente, tá? Então a entrada aqui de produtos e a saída por aqui. E você Então, tem um complexo aqui. Foi assim, desculpa. esses centros logísticos, eles normalmente recebem produtos de variadas empresas e dos lugares mais diferentes, assim, enfim, de vários lugares. A ideia é que você tem diversos fornecedores, né? E esses diversos fornecedores vão depois, você vai agrupar cada produto de cada fornecedor no pedido do cliente. Então, por exemplo, imagina que você comprou, vamos supor aí, um produto em lata e um produto em garrafa. Então, o cliente, não, porque o que vem da fábrica, na verdade, Cris, são o que a gente chama de pallets. Então, é como se fosse algo da altura de uma pessoa, até maior, que são caixas e caixas do mesmo produto. E, obviamente, se o cliente, mesmo que seja um mercado e tudo, ele não vai comprar 50 pallets, né? Que assim, um pallet, por exemplo, de produto, seria mais ou menos uma pilha de, sei lá, 20, 30, 40 caixas. Então, o mercado, mesmo que seja um grande mercado, ele não vai comprar tudo de uma coisa só. Normalmente ele fala: ó, me dá dois pallets do produto tal, de latinha. Me dá dois pallets de garrafa. Então, organizar isso, compor isso e mandar para o seu cliente é a função dos centros de distribuição, tá? Como é esse que a Tá. gente está vendo aqui. Certo. Esse aí é no Brasil, professor? É no Brasil. A gente tem vários centros de distribuição aqui no Brasil. Eu peguei um, né? Então, por exemplo, isso aqui, são as operações que a gente vê normalmente dentro do centro de distribuição. Então, por exemplo, você tem aqui, quando o produto chega, você tem a conferência, você tem a remoção desse produto por empilhadeiras. Aí depois isso aqui vai para um estoque, né? Tá vendo aqui? Então,
São prateleiras. as prateleirazinhas, né? Quem já foi no mercado atacadista já deve ter visto algo similar. Depois você tem o arranjo desses produtos aqui para atender os clientes, né? E aqui você tem, por exemplo, a montagem do que eu falei do pallet, tá vendo? O pallet, na verdade, é isso aqui. É esse pedaço de madeira onde você põe as caixas em cima. E quando a gente fala um pallet completo, ó, tá vendo? É esse negócio Sim. envelopado aqui. Isso aqui vem da fábrica desse jeito. Imagina, uma pilha gigantesca de produtos. Um mercado inteiro talvez não pegue isso, né? Sim. Então, você tem que separar isso aqui. Você vai pegar metade, talvez, e vai colocar aqui, vai arranjar, né? E você tá vendo aqui, ó, isso aqui já não pode mais, essa questão da aglomeração, ó. Você tem que ter uma coordenação para não acontecer mais isso, tá? E depois que você arrumou a carga nessa pallet de madeira, você coloca para fazer o despacho pelo caminhão para o cliente aqui, tá? Tá certo. Enfim. Então, essas são as operações. E aí, o que eu queria relacionar agora? Como a gente falou antes, eu tenho um livro bastante interessante, que é de ciência, é Network Science, né? Ciência de redes. Então, aquela prática que a gente tinha falado anteriormente, de você agrupar em células, por que que ela é importante, né? Porque aqui, por exemplo, nesse capítulo 3, você pode enxergar que as pessoas, ao longo do trabalho, vão se relacionando umas com as outras, vão conversando, e depois de um tempo, quando você for mapear como é que se deu o relacionamento, como é que foi o contato entre as pessoas, elas formaram uma espécie de rede aqui, ó. Então você pode abstrair cada pessoa por uma bolinha e o contato entre elas por essas linhas aqui, tá certo? E aí o Certo. que acontece? Você fazer esse rastreamento ao longo do tempo é importante, porque se tiver um problema com essa pessoa aqui, quem que entrou em contato com ela? Foi essa e essa, por exemplo. Ah, mas essa também entrou em contato com essa. Essa aqui também entrou em contato com essa. Tá vendo a complexidade que isso gera? Fica bem Então, complicado. mas se você for observar isso na forma que a gente chama aqui de grafo, que são bolinhas e linhas, isso fica mais fácil de você enxergar visualmente, É, tá? mas fica complicado de lidar, né, com a situação, né, professor? Ah, sim, se você permitir uma livre ligação entre as pessoas e não tomar certas medidas de higiene, de segurança, você vê aqui que um problema nessa bolinha aqui, ó, pode levar para essa bolinha, depois para essa daqui entrou em contato com essa entrou em contato com essa, aí essa entrou em contato com essa, percebeu a complexidade que isso vai dar? Sim. Ô, professor, e quanto que essa ciência da logística, ela conversa com as ciências da saúde, assim, atualmente? E vai precisar conversar mais? Como que vai ser isso? Olha, a gente tem, enfim, tem institutos aí bastante avançados, o Imperial College é uma referência, né? Que Sim. você tem modelos matemáticos que utilizam justamente esses conceitos aqui de ciência de dados, tá? Então, por Tá. exemplo, isso aqui, ó, lá no capítulo 10, é a questão do spreading phenomena, que a gente meio que já viu ali, né? Então, quando Sim. sai normalmente na notícia de que uma pessoa é super espalhadora. Mas por quê? Porque ela tem eventualmente contato com muitas pessoas. Então, são pessoas que têm um networking muito forte, ou viajam bastante, ou viajavam bastante. E aí, olha só o que que acontece, o efeito disso ao longo do tempo. Então, esse tipo de mapeamento da rede social, digamos, ele não existe de fato. A gente tem estimativas boas, e nesse capítulo ele te dá uma ideia de como você pode fazer essas estimativas sem ter essa rede completa. Mas como a gente Legal. já havia mencionado antes, lá naquelas iniciativas nossas, logo no início ali, esse aqui, né? Esse arranjo que foi adotado é uma ideia muito barata e inteligente. E qual que é a conceituação teórica que a gente tem do ponto de vista de ciência de dados, né? São a questão de organização de comunidades, tá certo? Inclusive, isso aqui é importante para estudo de fake news. Tá? Então, isso aqui, por exemplo, é uma comunidade, ó, tá vendo? Isso aqui é uma comunidade ou uma Sim. célula, e aqui é outra comunidade ou célula. E eventualmente você pode não ter nenhuma ligação, você não pode, não necessariamente precisa ter uma ligação entre elas. Ou se você tiver que ter uma ligação, essa ligação é controlada.
Só uma pessoa faz a ligação entre as células para evitar problemas, enfim, diversos. Caso ocorra um problema nessa célula aqui, esse controle, né, aqui, ó, é feito só por essa pessoa. Então, aqui você tem um controle, uma barreira rigorosa de contato entre essas comunidades, tá? Diferentemente desse outro arranjo aqui, ó, que provavelmente era como estava organizado o trabalho antes da da enfim, dos eventos que a gente está tendo agora, tá? Então, aqui, qual que é a diferença entre esse arranjo principal, né? Entre esse arranjo aqui e esse. Aqui, se eu tiver um problema, eu consigo isolar. Eu consigo rastrear, isolar muito facilmente, tá? Sem ferramentas muito complexas. Aqui, eu não tenho isso, porém, aqui o custo é menor. Então, essa é uma realidade, infelizmente. Para a gente ter uma segurança na saúde dos nossos colaboradores, é necessário investir num custo maior agora. Sim, por quê? Porque se a gente não investir nesse custo maior agora, lá na frente a gente terá um custo muito pior, né? Um custo, enfim, muito complicado de lidar. Porque nesse sistema aqui eu controlo que a saúde dos meus colaboradores, eu tenho um certo controle. Aqui eu não tenho controle de nada. Aqui é complicado. E é difícil, né, professora, a gente pensar como vai ser feito isso, principalmente aqui no Brasil, enfim, porque no mundo todo, talvez, porque a gente vai passar aí por um período de agravamento da situação econômica, né, dos países, né, de piora da situação econômica. Então, dizer que daí as empresas, ou pensar, enfim, que as empresas teriam que gastar mais. Como que fica isso, professor? Para garantir, né, a segurança dos funcionários? Então, as empresas têm que saber que se elas não fizerem isso agora, talvez, como você disse, os custos vão aumentar ainda mais, né? Os custos aumentam, Cris, mas tem uma vantagem que eu vou comentar com você. Quando você implementa certas práticas de segurança, você também está organizando o seu trabalho para que não haja problemas na empresa. Você tem uma confiabilidade melhor, você tem um índice, digamos assim, de absenteísmo menor. Então, é inevitável esse aumento de custos, mas quem não adotá-lo vai inviabilizar o próprio negócio. Não é, enfim, tem outras práticas que estão sendo adotadas de digitalização e tudo que podem também auxiliar na questão de custos, tá? Que eu vou comentar daqui a pouquinho. Certo. Que é o seguinte, isso aqui é uma coisa que eu achei interessante colocar, que o Correios lançou, isso é uma notícia de 29 de abril, tá certo? Ele lançou um programa de logística para comércio eletrônico. Qual que é a ideia? Isso foi lançado para micro e pequenas empresas, tá? Tem outras iniciativas também para micro e pequenas empresas de empresas particulares, mas não vai haver tempo hábil para a gente comentar. E se você quiser abrir uma loja virtual, você é um pequeno comerciante e tudo, você tem um pequeno comércio, isso aqui você já tem, você pode contar com a rede logística. Então, por exemplo, eu posso enviar a encomenda, tá certo? Você pode solicitar a coleta do seu produto ou então levar para a agência dos Correios mais próxima, tá? E você já tem uma rede estabelecida de agências aqui e até 10 pequenos volumes o próprio carteiro pode recolher e levar para a agência, para o despacho. Ah, que legal. Então, isso aqui é uma coisa que fala, poxa, eu quero vender. Eu estou com a minha loja fechada, eu quero vender. Então, você abre uma loja virtual, por exemplo, através lá do sistema do Correio, e você oferece seu produto. Você pode divulgar nas redes sociais. Enfim, infelizmente, eu sei que tem algumas pessoas que ainda não estavam preparadas para esse mundo digital, mas eu acredito que, enfim, a gente vai ter que lançar mão dessas ferramentas que existem, tá certo? E, enfim, eu acho que isso aqui é uma coisa que pode ajudar muito essa questão dos micro e pequeno empresários, que de repente o cara fala, poxa, tem toda uma infraestrutura aqui que, enfim, eu não vou ter acesso, né? Eu não tenho condição de usar, eu não vou ser capaz de enfim, de estar inserido nisso. Mas existem, isso aqui é uma ideia, né? Existem essas ferramentas do Correio aqui que podem ajudar. Sim, é uma boa iniciativa, né? Sim. Então, tem outras empresas também que estão
Tem outras iniciativas também de empresas particulares que também estão nesse intuito aqui, tá? Certo. Isso aqui, Cris, na verdade, só queria dar o background acadêmico, né? Porque como eu sou professor, Sim. só para dar uma explicação. Então, a ideia aqui do que o desafio do correio, né? Você tem as várias lojinhas aqui, as várias agências, e você tem as microempresas, as pequenas empresas que têm os seus produtos que eventualmente podem ser coletados. Então, a ideia, na verdade, é que você, na hora de você ter a sua rede, né, você tem que ver se ela tem uma abrangência suficiente para atender todos os seus clientes, ou definir quais clientes vão ser atendidos por quais agências. Então, aqui Certo. tem um desafio matemático que, eventualmente, essas grandes empresas vão precisar resolver para quê? Para redução de custos, que foi o que eu comentei. Você já vai ter um custo maior para garantir a segurança dos colaboradores. Onde é que você tem que investir, então? No seu planejamento, na questão de quais clientes vão ser atendidos por quais agências, ou o que seja aqui, ou quais centros de distribuição vão atender quais mercados. Então, você tem que investir nessa questão que leva a problemas de otimização, tá? Certo. E o Correios, eles estão fazendo isso já, professor? É uma coisa que eles poderiam pensar e considerar para operar de forma mais otimizada? Olha, eu não sei como é que está, eu não tenho acesso, eu não tenho, infelizmente, eu não tenho Informações. acesso ao interno à operação dos Correios. Mas eu creio que provavelmente todas as empresas, não só os Correios, se não tem, eles vão ter que desenvolver essa inteligência de modelagem matemática. Inclusive, esse problema de localização de facilidades, Cris, e outro que eu vou mostrar ali a pouco. Tem videoaulas gratuitas da Univesp que falam sobre essas coisas, tá? Eu vou Ah, indicar certo. daqui a pouquinho. Então, Ok. por exemplo, aqui eu vou passar, isso aqui não precisa. Outro problema bastante importante é o problema de transbordo. Como eu tinha falado antes, ele é um problema relacionado à questão aqui de, imagina o seguinte, você tem as fábricas, né? E essas fábricas vão abastecer os centros de distribuição, que vão abastecer os mercados, os clientes. Então você também tem um problema que a gente chama de problema de transbordo, para dimensionar corretamente ou saber por onde esse fluxo de produtos que vem das fábricas, por quais centros de distribuição vai passar para atender quais mercados. E se o centro de distribuição tem ou não capacidade, tá? E uma coisa importante também nessa linha, Cris, é a questão da logística de soja. Então, por exemplo, você tem a plantação de soja aqui, né? Imensa. Você tem aqui um local para estocagem de soja e você pode mandar a soja para o porto ou de trem ou por caminhão, tá? E aqui tem, por exemplo, uma figurinha do navio sendo abastecido de soja. Nossa, olha. É um negócio gigantesco aqui, né? Você tem é um negócio de toneladas por hora que você vai fazer aqui. Tem uma tromba, uma espécie de tromba, que Nossa, a soja cai aqui, né? Aos borbotões, digamos assim. isso acontece muito no Brasil, porque a gente exporta muita soja, né, professor? Exato. E aí eu queria até compartilhar com você agora, Cris, tem um trabalho de uma aluna, ex-aluna que eu ajudei a orientar o doutorado, Que que a legal. gente desenvolveu uma interface aqui. Eu vou pegar esse mapinha, a gente fez, inclusive, é o trabalho dela. Fez uma espécie de Google Maps aqui, que a gente pode ver a logística da soja. Então você tem aqui os grandes centros produtores de soja em azul. Aqui em amarelo você tem as cidades que funcionam como centros de consolidação dessa carga, para depois Certo. mandar pelos portos, ó, portos de Paranaguá, Santos. Santos. E basicamente isso vai alimentar, deixa eu dar um zoom menos aqui. Vai alimentar a Europa consome soja, e também não só a Europa, mas a China aqui, e se eu não me engano aqui é a Tailândia também, é um destino da nossa soja. Então, esse tipo de Olha só. ferramenta é importante para você verificar, por exemplo, ó, tá vendo aqui, ó, eu tenho um grande centro produtor de soja, tá aqui, né? E esse centro produtor tem que mandar para São Paulo, e para o Nossa. Paranaguá aqui, ó. Tá vendo?
Aí você fala, poxa, mas tem um porto aqui em Vila Velha, de repente Pertinho. ele não tem capacidade. Oi? É, tem um outro mais perto, né? Um porto mais perto de lá, né? Mas manda Isso. para São Paulo. Isso, tá vendo aqui, ó? Dá uma olhadinha aqui, ó. Não tem um porto aqui, ó. Mas tem um porto, não é assim, ah, eu quero um porto. Você tem toda uma infraestrutura, você tem que ter trem, você tem que ter o contrato, você tem que ter as empresas que vendem, as empresas que. Enfim, tem toda uma infraestrutura que não é só falar, eu vou fazer um porto aqui, pronto, tá feito o porto, agora tá, mas e tem trem para chegar ali? Tem estrada? Sim. Porque senão essa soja não vai escoar, ela não vai sair daqui sem a infraestrutura necessária. Então, Certo. essas ferramentas aqui, que eu como comentei, elas já estão disponíveis e elas ajudam a gente a fazer essas análises de forma muito rápida. Então, é isso que eu comentei anteriormente, Certo. que é importante na logística agora a gente ter melhor planejamento e usar ferramentas de otimização, porque a gente vai ter custos maiores para garantir a segurança dos nossos colaboradores ali, né? Certo. Aqui também tem um outro problema, que é o roteamento de veículos. Então, por exemplo, imagina que agora eu estou naquele meu centro de distribuição, que está aqui, ó, e aí eu tenho que falar o seguinte, olha, o caminhão vai fazer essa rota aqui, ó. Vai ter um caminhão que vai atender esses clientes aqui. Vai ter outro caminhão que vai atender essa rota. Outro que vai atender aqui, ó. Opa! Então, o que que eu tenho que tomar cuidado aqui agora? Isso é um problema que não é tão simples assim de resolver, e você pode ter ganhos na hora de considerar certas características do problema. Então, por exemplo, você pode ter que considerar pedágios na hora de fazer os seus roteiros, você pode ter restrição de peso, você pode ter restrição de rodízio. Então, só para mostrar aqui, isso aqui é de um colega meu, um roteirizador que ele fez, tá vendo? Então, você tem o centro de distribuição aqui. Aqui está o centro de distribuição. E ele fez várias rotas. Ele indicou para os caminhões onde é que cada caminhão vai ter que passar, tá vendo? E Nossa. outra coisa, ele está minimizando o custo, levando em consideração pedágios. Isso é uma coisa interessante, viu, Cris? A gente não Muito. tem no Brasil uma página. Aqui tem outra rota aqui, por exemplo. A gente não tem uma página com todos os pedágios. Sabia disso? Você Nossa, a fala gente assim. não tem um local onde toda essa informação está lá junta para Não ser tem, calculada. não tem. Você fala assim, eu quero saber quais são os pedágios do Brasil e quanto custa. Todos. De São Paulo, se você quiser. Você Sim. tem por concessionária. Aí você vai na página da concessionária, você vê. Ah, para essa concessionária, para essa rodovia, eu tenho Nossa. isso. E Então, daí eu fica acho. difícil de calcular, né, professor? Então, isso aí é a matemática e a ciência da engenharia de produção e a ciência de rede, enfim, os modelos matemáticos, né, ajudando a otimizar custos, a diminuir custos de das empresas de produção, de transporte, essas coisas, né? Bem aplicado mesmo, né? Eu acho que as empresas vão ter que investir nessas ferramentas, Cris, porque o custo é inevitável, mas no momento que a empresa tem uma plataforma, que nem essa aqui, por exemplo, e oferece esse serviço para pequenos, micros empresários, médios empresários, que não têm condições de manter um sistema desse operacional, né? Tanto na parte de logística quanto na parte computacional, você está criando como se fosse uma cooperativa virtual, né? Então, a empresa grande oferece esses serviços, né, compartilha a infraestrutura dela, tanto de tecnologia quanto de operação, né, física. E isso é bom para a empresa grande também, porque senão ela vai ter recurso ocioso. Isso aqui é caro, manter isso aqui é caro, né? A operação física também é cara. Então, é um ganha-ganha para todos, eu acho, tá? Isso aqui, como eu havia comentado, Cris, eu tenho alguns vídeos que eu comento sobre esses problemas, são vídeos totalmente gratuitos, estão lá no canal da TV Univesp, que é a Universidade Virtual do Estado de São Paulo, tá? A Univesp, ela tem o endereço aqui do material de vários cursos, não só o meu, mas de vários outros cursos, para que as pessoas que queiram ter acesso a mais conhecimento, a melhorar suas práticas, elas vão ter acesso não só aos vídeos que estão no YouTube, de forma gratuita, sem anúncio, sem nada, tá? A Univesp é a quarta universidade pública do estado de São Paulo, é importante frisar isso. Só que Sim, ela oferece tudo virtual, tá? sim.
E aí tem todo o repositório de recursos educacionais, tudo aberto. As pessoas podem ir lá ver os materiais, ver os exercícios. E podem tirar dúvida também, professor? É, aí dúvida, a pessoa vai ter que ser aluno, né? Ela vai ter que se inscrever no vestibular e ser aluno. Ah, Dúvida já é sim. complicado, porque eventualmente o material que está lá já ajuda bastante, viu, Cris? Já dá uma Sim. ideia geral, já ajuda muito. Mas Sim. sempre, a Univesp agora já está quase praticamente em todos os municípios do estado de São Paulo. Então, creio eu que tem muitos alunos da Univesp que podem, enfim, que estão fazendo os cursos e tudo e podem vir a ajudar, inclusive Sim. as empresas. Sim. Tá? Muito bom. Isso aqui é uma outra coisa que eu havia comentado, Cris, sobre a oscilação de demanda. Então, teve o trabalho da Raissa, tá? Que foi feito lá em 2017, foi uma aluna que eu também ajudei a coorientar. E isso aqui é importante porque ela fez um modelo de previsão usando redes neurais, tá? E investir em uma boa previsão pode garantir uma redução de erro de previsão. E ela ajudou lá numa grande empresa isso, tá? E essa foi a economia anual estimada ao melhorar a Nossa, previsão. meu Então, Deus. se você, isso em relação ao modelo de previsão que já existia. Eu não estou falando que não tinha modelo. Falei que tinha modelo lá, mas ela conseguiu melhorar o modelo que tinha lá. Sim. Então, investir em modelos, né, que a gente fala aí fala de machine learning, não sei o quê, é o seguinte: eu tenho uma curva aqui. E aí eu tenho uma outra curva que eu quero criar, que é a minha previsão. Eu quero ver se eu consigo acertar ou errar menos. Isso pode dar grandes ganhos. Então, tem muitos cursos de previsão, de machine learning, redes neurais. E investir nisso é importante, porque agora, nesse momento, a gente tem que olhar a redução de custos. E Sim, essas ferramentas podem ajudar. Tá? muito bom. Então, veja, a aluna aqui, no caso, ela teve uma bolsa de mestrado. Quem quiser depois pesquisa na internet e veja quanto é que é a bolsa de mestrado e veja qual foi o retorno da bolsa de mestrado. É Pois isso. é. Então, quando a gente fala em investir em ciência e tecnologia, é investimento. Então, se eu colocar o valor da bolsa de mestrado e ver o retorno aqui, é só saber um pouquinho de economia, que é fácil de saber que é bom investir em ciência e tecnologia, né? Sim, exatamente. É o que a gente está precisando. Mais do que Enfim, nunca, né? é Nesse momento, exatamente. então, é mais do que nunca. A gente precisa de mais ciência, mais tecnologia, mais conhecimento, não menos, né? Sim, exatamente. E É aqui, ó. aquela coisa, né, professor? Se você acha que educação é cara, experimenta a ignorância. Então é bem mais cara ainda, né? O problema é que agora não é só a ignorância, é a barbárie, né? A barbárie, Então, exatamente, é. agora a gente já está num nível um pouco mais complicado. Mas, enfim. Então, aqui, ó. Isso aqui é um outro trabalho de um aluno meu, que eu não posso citar o nome. Ele está em desenvolvimento ainda e ele conseguiu aperfeiçoar o trabalho da Raissa lá para um modelo lá que está associado a um modelo comercial também que é sigiloso, eu não posso falar, tá? Mas isso aqui, ó, isso aqui é o previsto, tá? Ele está antecipando o quê? Queda de consumo, tá? Então Nossa. isso é super importante para você evitar muito estoque. De repente você produz um monte, a sua fábrica fica lotada de estoque e aí você faz o quê com aquilo agora, né? Então, isso para você fazer previsão por produto é muito importante, porque as empresas, de novo, vão ter que investir mais nisso para evitar custos. A gente já vai ter custos altos para garantir a segurança das pessoas que trabalham com a gente. Isso é inevitável, não é uma questão, isso é uma imposição, né? Não é se eu posso ou não adotar, você tem que adotar, porque senão as pessoas não vão poder trabalhar depois, vão ficar doentes, né? Sim. E ninguém, enfim, pensa. Ninguém que pensa de forma correta vai pensar de outra forma. Sim. E aqui, ó, a gente tem a solução do ponto de vista matemático. Ó, fazer boas previsões evita custos, tá certo? Desnecessários. E é isso. E o que é o futuro, Cris? Que eu acho que é importante, só para a gente finalizar. Eu acho que é Finalizar. legal a gente pontuar, né? Isso aqui tem tem um aluno meu que defendeu faz um mês, aí, menos de um mês. Que ele fala qual é o grau de maturidade em relação à adoção de uma série de tecnologias que a gente chama de indústria 4.0, que é automação de processos, tá? De forma bem simples assim. Então aqui você tem, por exemplo, realidade aumentada para você ver como é que estão os equipamentos, se estão funcionando.
Você tem impressora 3D, então você tem um fornecedor de um determinado país que não entregou uma peça para você. Você pode usar a impressão 3D em certas situações, nem todas, né? Aqui você tem estatísticas da sua linha de produção em tempo real com a adoção dessas tecnologias, né? Então, essa eu recomendaria esse trabalho aqui para quem está perdido em relação a Questões. essas tecnologias, essas questões que Uhum. podem ajudar a gente, tá? Inclusive, meu aluno, ele fez uma live, tem depois um indicativo aqui também, da metodologia dele, das questões de indústria 4.0, das tecnologias, enfim. Ele fez uma live lá no LinkedIn, depois a gente passa também o endereço, acho que é bem interessante para quem quer estudar, quer entender, porque, enfim, isso vai ajudar muita gente, eu acho. A gente disponibiliza os links lá, professor, não. Agradeço, muito bom, obrigado. E para finalizar, eu tenho uma aula da Univesp aqui, eu fiz uma playlist, depois eu posso passar essa playlist sobre indústria 4.0. Então, essas tecnologias que eventualmente as grandes empresas vão ter que adotar, por exemplo, como o gêmeo digital. Então, o que é o gêmeo digital? É você usar dados de sensores, né, para saber o estado de equipamentos, de máquinas, até mesmo de certos locais do seu centro de distribuição, da sua fábrica, e a partir disso você consegue tomar decisões melhores. Então, cada vez mais sensores, mais informações, usadas da maneira adequada e correta, sob certas condições, podem auxiliar muito nessa questão que eu comentei antes, das otimizações, porque essas otimizações aqui, sem os dados, sem as informações, da onde é o cliente, onde tem que entregar, que horas que é, qual é a carga, quanto que é de carga, enfim. Se o caminhão tem capacidade, se não tem, sem esses dados, a gente não vai conseguir tomar decisões melhores, né? Não tem jeito. São E esse muitas conceito. variáveis, né, professor, para o É, tem. problema. Sim. Então, eu vou deixar recomendado depois isso aqui também. Eu acho que é legal para as pessoas saberem que existe. Eu acredito que isso aqui seria mais para grandes empresas adotarem isso. Tem grandes empresas se movendo nessa direção do gêmeo digital, mas eu não vou comentar em detalhes aqui. Tem dois vídeos aqui que, enfim, vão nessa direção também sobre o Certo. vídeo sobre o gêmeo digital. Tá? Certo. Muito bom. E aí eu queria agradecer você, Cris, a oportunidade, agradecer a quem está nos assistindo. E eu deixei essa imagem aqui, Cris, que é uma gravura do MC Escher. Do Escher. E se você observar, essa escada aqui é impossível, tá? Então, aqui está numa direção e aqui está ortogonal, digamos assim. Se você meditar, essa escada não poderia existir. Então, agora é o momento da gente construir essas escadas impossíveis, né? Então, embora pareça, certas coisas pareçam impossíveis, é o momento da gente começar a juntar a indústria, a academia, para melhorar as nossas práticas, usar o que a gente já tem para a gente construir um futuro melhor para todos. Então, essa é a minha mensagem e agradeço a oportunidade. Maravilha, professor. Muito obrigada, então. Eu acho que vai ser de grande utilidade mesmo aí. A gente vai disponibilizar isso logo mais, hoje mesmo ainda, tá bom? Eu agradeço, Cris, a oportunidade e peço desculpas pelo vídeo ter ficado longo, mas enfim, eu queria fazer essa ponte. Eu acho que faltam essas pontes entre academia, indústria, e isso vai ser importante daqui para frente. Sim, a gente vai ter outras oportunidades também, professor. A gente pode fazer outros vídeos também. E eu acho que um vídeo longo também é importante, porque é um assunto que a gente precisa mesmo refletir sobre e conhecer mais, né, atualmente, hoje em dia. Eu agradeço muito, então, professor. Obrigada. Obrigado, Cris. Um bom dia. Um bom dia a todos que nos assistiram. Tchau. Legal. Tchau, tchau.